E aí pessoal, como vocês estão? Hoje estou feliz em apresentar para vocês o Mercedes-Benz S60 e 5A MG V12 Turbo 2012. Este será um tour completo pelo S65. Vamos ligá-lo, mostrar o motor, ouvir o escapamento, analisar os dados de desempenho e mostrar várias funções tanto do interior quanto do exterior. E hoje estou na Hendrick Motors de Charlotte, Carolina do Norte. E então, sem mais delongas, vamos em frente e vamos ligá-lo. Deixe-o funcionando. Este veículo inclui o sistema de acesso inteligente da Mercedes. Basta manter o chaveiro no bolso. Ao tocar os pequenos botões nas maçanetas, você trava ou destrava o veículo. É só tocar. Trava o carro, recolhe os retrovisores e após um segundo, puxe a maçaneta e destrava sozinho. Portas com fechamento automático. É um exterior preto, com interior exclusivo em couro AMG Premium S65 Diamond Quilted. Como eu disse, esse padrão só é visto nos modelos V12. Acabamento em verniz preto piano. Tem munição push bug. Coloque o pé no freio e aperte o botão para ligar. Muito elegante. O som de um V12 é irresistível. O volante é revestido em couro costurado, assim como o acabamento em preto piano. Há também uma tampa do airbag em couro costurado. Direção hidráulica de pinhão e cremalheira, específica da AMG. Bem suave, com um bom retorno. A transmissão automática de 5 marchas é a única opção disponível no S65. Ela é capaz de lidar com grandes quantidades de torque geradas pelo V12, além de oferecer uma durabilidade impressionante. Ela é preferida em vez da transmissão de 7 marchas do S60 e 3 S550. Para engatar, basta puxar para baixo para dirigir e empurrar para cima para ré. Também tem câmera de ré com linhas de orientação. E estacionar. Vamos em frente e acendamos os faróis. Tem luzes automáticas, faróis de neblina, assim como o pisca-alerta. Todos os vidros são automáticos. E vamos dar uma olhada no exterior, certo? Adquira faróis de xenônio com projetor, assistente de farol alto adaptativo, luzes de curva, setas e luzes diurnas de LED, entradas de ar exclusivas e design de carroceria. Único para o S65. Assistente de estacionamento dianteiro, além de uma infinidade de outras inovações de segurança, como assistente de alerta de saída de faixa, sistema de detecção de pré-colisão e controle de cruzeiro guiado por laser. Também lavadores de faróis retráteis, pinos de capô integrados, do S65 a rodas AMG, forjadas de 20 polegadas com 5 raios duplos, com pneus de alta performance 255
275/35 na frente e 275/35 atrás. Quanto aos freios, são discos ventilados e perfurados com pinças deslizantes duplas. Ambos os logotipos AMG na traseira, apenas com pinça deslizante simples, não dupla. Teto panorâmico de vidro completo. Limpadores automáticos com sensor de chuva, espelhos com luz de seta em LED, assistente de faixa e detector de ponto cego. E eles também são aquecidos. Lanternas traseiras em LED. 4 saídas de escapamento cromadas com assistente de estacionamento traseiro. Luzes de placa em LED e sua câmera de ré traseira. Vamos lá abrir o capô. O SS I65 possui motor V12 6.0 biturbo, 32 válvulas, todo montado à mão. Gera 621 cavalos a 4.800 rotações por minuto e cerca de 738 libras. Pede torque entre 2.000 e 4.000 rotações por minuto. Acelera de 0 a 100 atônimos km a pkh em cerca de 4,2 segundos, com uma velocidade máxima eletronicamente limitada a aproximadamente 300 km por hora. É designado um único técnico do início ao fim, e ao final da produção o nome dele é assinado no topo do bloco do motor. Ela também tem tampa de motor de fibra de carbono. A Agência de Proteção Ambiental estima que o S65 faz cerca de 12 mpg na cidade e 19 na estrada com gasolina premium com chumbo. E também, para aumentar a rigidez estrutural na dianteira, você tem 3 conjuntos de âncoras do capô que ajudam a melhorar a estabilidade da frente e reduzem qualquer oscilação causada pela dianteira, mantendo mais contato do capô com o chassi. O interior do S65 é incomparável, unindo materiais de alta qualidade e detalhes de estilo exclusivos. Como eu disse, o interior em couro com costura em losango específico do V12. Os painéis das portas são totalmente revestidos em couro, com compartimentos acolchoados e costura contrastante. Bolsos para armazenamento, vidros e espelhos elétricos, com rebatimento para ambos os lados, como mostrei antes. Você também tem aqui o botão para abrir o porta-malas eletricamente, travar e destravar. Também há isolamento acústico com vidro duplo, banco perfurado com ajuste elétrico em 14 posições, com reforço lateral forte, costura marrom contrastante nas laterais e logotipo AMG na parte traseira do banco. Todos os controles elétricos do banco ficam na porta, incluindo os ajustes padrão e do assento inferior elétrico. Ajuste elétrico de inclinação e apoio de cabeça ajustável. Bancos dianteiros com aquecimento, ventilação em 3 níveis e memória para 3 pessoas. Você também tem ajuste lombar em 4 direções, ajuste individual do apoio lateral e sistema de massagem ativa. Vou mostrar tudo em instantes. Soleiras das portas AMG de alumínio. Tapetes personalizados e pedais esportivos de alumínio. Além de um volante totalmente ajustável em inclinação e profundidade com ajuste elétrico. E assim como as portas, o painel também é revestido com uma quantidade generosa de couro costurado entre os detalhes em preto piano.
Se estende por todo o veículo e conta com teto totalmente revestido em alcantara. Você vê o teto panorâmico, então vamos lá ver como ela soa. Você tem um limitador de giro em torno de 3.000 rotações por minuto. E vamos lá, vamos desligar. Este veículo também possui sistema de som Premium Bang e Olufsen. Veja os tweeters integrados e iluminados na porta. Tudo é controlado aqui embaixo, no console central. Veja o seu Alcântara descendo pelo pilar A, airbags de cortina lateral. Porta-cartões. Há também um espelho retrovisor interno eletrocrômico, com bússola e home link para a garagem. Teto solar com abertura e fechamento automáticos com um toque. Ele simplesmente desliza para cima e para fora sobre o vidro traseiro. E a cortina do teto solar também é automática. Porta-óculos com acolchoamento e iluminação interna. Inclui assistência SOS na estrada pela Mercedes. Além disso, tudo tem um toque metálico agradável. Alumínio polido. Relógio analógico. O veículo possui climatização automática de 4 zonas, permitindo ajustar separadamente a temperatura do motorista, passageiro e 2 passageiros traseiros. Tudo aparece aqui na sua tela de navegação, e se você usar a roda para inclinar totalmente para baixo, vai exibir os dados do controle de climatização. Você também pode usar a roda girando para a esquerda e para a direita, apertando Enter, além de voltar e navegar pelas diferentes opções, suas diferentes zonas. Velocidade do ventilador e ar-condicionado também são controladas aqui. Toque automático, recirculação, desembaçadores dianteiro e traseiro. Tudo bem autoexplicativo. Além disso, aqui em cima, se você clicar neste botão aqui, ele mostra todas as diferentes posições e configurações dos bancos do motorista e do passageiro. Ajustando a inclinação, assim como o ajuste lombar, massagem ativa, suporte lombar, ajuste dos apoios laterais, te abraça mais firme e também executa a ação automaticamente conforme você ajusta. Sistema muito responsivo. Basta clicar do lado do passageiro para ajustar a altura, ativar o modo esportivo e controlar os sensores de estacionamento. Para um pouco mais de informação detalhada sobre essa interface, é um botão giratório, meio parecido com o sistema iDrive da BMW do WAG, onde você pode girar para Start, para a esquerda e para a direita, clicar para cima e para baixo, para a esquerda e para a direita, ou apertar para confirmar. Aqui você controla funções básicas, viva voz, navegação, disco, rádio e áudio.
Você também pode controlar isso pelo topo da tela. Se girarmos a roda totalmente para cima, podemos ir até a navegação, clicar, e isso abre a navegação com atualizações de tráfego em tempo real. Posição da rota, inserção de destino. Girando para cima novamente, retornamos ao áudio e podemos escolher entre leitor de CD, cartão de memória ou entrada Secure Digital. É um sistema de navegação com disco rígido, permitindo carregar MP, 3 iPod, auxiliar USB e entrada traseira. Também é compatível com disco versátil digital. Telefone viva voz. Capacidade para vídeo, assim como ajustes do veículo. Clique à esquerda e à direita. Mostrei antes as configurações do banco multicontorno, posição de entrada e saída. Iluminação interna. Basicamente, suas configurações personalizáveis. Além disso, opções do sistema. Você também tem um sistema de comando de voz integrado. Próxima categoria. Categoria anterior. Todos os comandos ficam no sistema e, conforme o menu, são exibidos diferentes comandos. Então, se voltarmos para a navegação, inserir destino. O estado pré-selecionado é Carolina do Norte. Você quer inserir a cidade primeiro ou a rua primeiro? Insira a cidade primeiro. Por favor, diga o nome da cidade. Charlotte. Charlotte, aceito. Por favor, diga o nome da rua. Cancelar. Cancelar. E essas são basicamente todas as funções básicas do sistema SatNav. Console central em fibra de carbono trançada. Escada e cinzeiro. Porta-copos ajustáveis e removíveis. Modo manual esportivo de conforto para sua transmissão. Trocador de CD para 6 discos, no slot do cartão Secure Digital. No tradicional estilo Mercedes, há um recurso assistido por energia atrás, que abaixa o encosto de cabeça traseiro para melhorar a visibilidade. E então pode levantá-los de novo. Além disso, há controle da cortina traseira elétrica. Teclado numérico integrado para o seu telefone. Também é acolchoado e desfocado. Console central com costura. Também é acolchoado. Você também tem controles de telefone viva voz, controles do rádio no volante, além de um sistema de informações do motorista integrado localizado dentro do velocímetro. O velocímetro central agora é digital e permite navegação lateral. Configurações para todos os sistemas de segurança, detecção de pré-colisão, alerta de saída de faixa, entre outros. Você também tem uma câmera infravermelha noturna que pode usar, que aparece no meio da tela e pode ser ativada quando anoitece. Beleza. E vamos em frente e desligá-la. Então vamos em frente e dar uma olhada no banco de trás. Portas traseiras grandes, também costurado em padrão diamante. Deixei o veículo ligado para mostrar alguns recursos elétricos na traseira. É possível controlar ambas as janelas traseiras e as cortinas solares de qualquer lado do assento. Todas usam o mesmo botão de controle da janela. E são totalmente automáticas. Controle sua cortina traseira. Assim como o teto solar aqui em cima, a
acabamento com costura contrastante, compartimentos acolchoados e verniz preto piano. Os bancos traseiros também são totalmente ajustáveis como os dianteiros, com memória para 3 pessoas de cada lado. Também tem aquecimento e ventilação em 3 níveis. E só para mostrar um pouco do movimento geral do banco. Desliza bem para garantir boa inclinação. Assim como o ajuste elétrico do apoio de cabeça, seja para deitar, levantar, garantindo o máximo conforto em viagens longas. Soleiras de alumínio, tapetes personalizados e acabamento em alcantara. Vai da coluna C à moldura da porta. Monitores duplos traseiros para o sistema de entretenimento, mais alguns tweeters iluminados para o Banganoles e o estéreo. Fibra de carbono nos controles de ar traseiros. Tomada de energia corrente alternada. No console central traseiro, há também ajuste de conforto como nos bancos dianteiros. Então, ajuste de apoio lateral, lombar, ajuste lombar em 4 direções, na verdade, além de massagem ativa. É o local do controle remoto do entretenimento traseiro. LEDs indicam o assistente de estacionamento traseiro. Você também possui espelhos de vaidade iluminados. Ganchos de casacos. E airbags laterais. Vamos conferir o restante do veículo, certo? Ele também tem um porta-malas totalmente elétrico. Abertura rápida. Grande espaço para bagagem. Placa cromada de entrada. É iluminada e tem bolsos laterais para guardar objetos. E o seu pneu sobressalente. Local para guardar boné. Imensamente confortável. Todos os ajustes de potência iguais. Porta-luvas grande, controle remoto para o Satin AV e entretenimento, integração com iPod, tomada auxiliar de 12V USB e compartimento refrigerado, que usa o ar condicionado para manter itens gelados.
É um sedã de luxo alemão impecável. Potência de prestígio, muitos recursos de luxo e um design deslumbrante. Definitivamente um veículo atemporal. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse tour detalhado pelo Mercedes-Benz S60 e 5 AMG 2012. Fiquem ligados para a próxima vez. Tem muito mais de onde isso veio. Se cuidem, pessoal.